cabeça para trás, manos na barras. Cabeça para trás? Para trás, para trás. My God! Tata! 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 Fudeu! Tata! Você tem certeza? Pode descer! Pode descer! Tata! Posso descer? Olha pra frente. Que massa, velho! Puta que pariu! Nossa, Nathan, que mas bonito, é bonito, cara! Porra! Ai! Caralho! Keep your feet up just like that. Perfect.